Oi, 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 estou passando por aqui para deixar dica do fonema L. Seu filho não consegue falar lua, fala ua. Não consegue falar lápis e fala ápis. Ou não consegue falar planta, planeta e fala panta, paneta. Pois é. Sabe por que ele não consegue? Porque ele não tem força o suficiente para elevar a língua. Na minha prática clínica aqui no consultório, por que eu utilizo tanta Nutella, ou leite ninho, ou leite condensado? Para nesse ponto aqui, ó, atrás dos dentes, aqui, ó, incisivos inferiores, a criança ela pode colocar um pouquinho de Nutella aqui e fazer a retirada, ó. Ou em cima do lábio, ó. Então eu utilizo muito a Nutella. Coloco um pouquinho de Nutella aqui. Coloco um pouquinho de Nutella aqui. Para ajudar a essa criança a fazer essa elevação da língua, para fortalecer essa língua, para o fonema L de lápis, de lua. Então, ó, pega essa dica e já faz com a tua criança em casa. Outra dica é a língua maluquinha. A língua maluquinha eu peço para a criança fazer, ó, com a boca um pouquinho mais fechada, ó. E aos poucos, na prática, ela vai aprendendo a abrir mais a boca e elevar a língua. Porque esses movimentos vão favorecer o fortalecimento dessa linguinha para ajudar no fonema L de lua, de lápis, de planta, de planeta. Então, quando ela adquirir lua, lápis, a gente passa para o encontro do P com L, que é o palá, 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 palanta. Palá, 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 planeta. Então, pega essa dica, já faz com a tua criança e se inscreve aqui no canal para receber todas as dicas toda semana de atividades e exercícios para ajudar você em casa a ajudar a falar esse fonema alterado aí na sua casa. Tchau, tchau!